tudo bom? Meu nome é Lauren. Meu nome é Nicole e hoje nós estamos aqui para fazer a parte 2 de fazer do slime. Então antes de começar o vídeo, eu quero um like e se inscreva aqui no canal, tá, gente? E ativa o sininho, a gente já fez nosso primeiro slime, vamos mostrar pra eles. Enquanto você tava falando, eu tava já. E, gente, a gente fez duas em um vídeo, tá? 2 vídeos. E, gente, a gente descobriu uma técnica. Que é E essa técnica. daqui, ó. É um segredo nosso. A gente pega a cola, eu só preciso de 3 ingredientes. Cola, água boricada, cola branca, Coca-Cola, espuma de barbear. Vira isso daqui. E tá boa, hein, ó. Ó, daqui. Ó. Eita, parece que caiu. Mas tá boa, gente. Sim, só que a gente vai deixar elas descansando, né? A gente quase que não colocou muito água boricada, porque a gente... E, gente, só pra avisar, não fica clear, tá? Só não liga os potes que estão aqui, que a gente que fez já batido. Então vamos começar. Já vamos começar por a cola. Coloca aí, Lauren. Gente, não liga. A coisa tá... Vai. Mostra você pôr. Coloca pouquinho. Aqui, ó. Peraí que eu gravo. Ó, gente. Tá bom. Minha vez. Ó, gente, coloquei bastante. Menos do que a outra vez. Mas... Peraí, gente. Ah, deixa. Esses trecos de slime. Calma aqui, sim. Preencher. Certinho aqui. Isso. Tá bom, né? Tá bom, tá bom. E só gastou isso? Ah, não, foi bastante. Não, tá, tem bastante aqui ainda. Então, agora a gente vai começar. Não, tem bastante. Tem bastante. Gente, esse slime eu recomendo bastante vocês comprarem esse daqui, porque ele vem Não, eu vi um desse tamanho. gigante. Ninguém tá vendo, mas... E vamos começar pondo água boricada, tá, gente? Eu coloco sempre primeiro. Pode pôr bastante. E vai mexendo. Porque o foco é A espuma de barbear, mas também coloca água boricada antes de pôr a espuma de barbear. E, gente, a gente não tá nem aí se cria bolha, porque falam que quando você vai fazer slime, você tem que mexer devagarzinho, porque aí tem que ficar mais dias pra... Mas do mesmo jeito fica com bolha, então... Ó, gente, a gente tá misturando rápido, por quê? Por causa que a gente já não vai ficar clear, né? Sabemos disso. Tá bom, senão fica dura. Não vai pôr espuma. Mas... A espuma vai ajudar. Gente, mexe bastante, tá? Agora ela vai começar a pôr a espuma de barbear. A gente fez... Gente, a gente não liga se a imagem do ruim tá vídeo. Tá ruim. Não, tá boa até. Mas a gente não liga pros outras coisas. Porque, tipo, a gente tá começando o canal agora e a gente gosta bastante. E a gente quer muito que vocês gostem do vídeo, tá? Enquanto ele tá fazendo só pra fazer uma careta, tá? Primeiro negócio. Pode pôr o tanto que você quiser. Depende do tanto que você tiver Cola. de cola. Sim, exatamente. Ó, gente, a gente só mexe o negócio e já começa a desgrudar. Eu não sei o que acontece. Mas você tem que pôr bastante até ela ficar boa. A minha não tá espumosa. Gente, você tem que tomar também Tudo cuidado bem com se isso. ficar espumosa. Não, mas tipo, você não pode exagerar. Mas se ela ficar Colocar um o pouco dobro espumosa... inteiro. Se ela ficar espumosa, a gente não fica triste. Sabe por quê? Porque se você pôr água boricada, ela melhora bastante. E agora a gente nem vai precisar mais usar cola branca. Com um cocôzinho aqui. E eu acho que agora a slime que o pessoal fala que é mais difícil ficar fazendo da clear do que a branca, agora é um jeito mais fácil. Só que eu ainda acho que clear é muito difícil de fazer. Sim, se você fazer com os ingredientes exatos, fica bem difícil. Porque a última vez que a gente fez o nosso slime, só que ela jogou a dar no lixo. Porque é pra ter pote, né? Porque minha mãe não gosta que é esse pote. Sim. Eu gostei. A slime que tava, a clear, tava aqui, ó, nesse potinho. Aí eu coloquei a de parte 1 aqui. E aí eu vou fazer essa. E a parte aqui. 2 tá nesse daqui, porque tinha muito lindo. Que é esse daqui, tá? Porque tinha ração dentro, né? Sim, é a ração De gato. Gente, eu tô mexendo aqui bastante. Não, imagina, aparece a cara da Sarah ali. A Sarah tá dormindo, mostra. Vou mostrar aqui. Que linda. Linda, gata bonita.
Tô linda, maravilhosa. Não Oi, precisa gente. ficar. Eu sou linda. Você quer participar do vídeo, bebê? Oi, eu sou Sala. Eu não gosto da Nicole. Não, ela gosta assim de mim, porque ela tava dormindo ali de boa. Eu não gosto da Nicole porque ela acordou eu. Tava dormindo. Ah. Nossa, a câmera tá boa. Ela odeia quando acorda ela quando ela tá dormindo. Ai, Ela bate em todo mundo quando Ela- ela tá mostrando minha cabeça. Tia, deixa eu dormir, menina. Coloca Nossa, gente, parece montanhas. verdade. Imagina enquanto eu estou na boca, eu faço isso, ó. Porque fica coçando. Olha, Nicole, você colocou muita espuma. Não, tá boa, coloca a buricada. Tá bom, Nicole. Tá boa, sua tá boa. Aham, tá boa sim. A sua tava igual a minha antes. Você tem que mexer bastante. Agora tá meio butter. Tá butter? Gente, ela tá boa, hein? Tem que ter um momento exato pra pegar na mão, tá, gente? Você vai descobrir quando ela for meio que desgrudando do pote. Deixa eu ver se ela tá boa. Ó, agora não dá pra pegar. Ó, gente, a minha já tá ótima. Gente, a minha já virou slime. Já. Nossa. Como E é fazer muito mais rápido. É, gente. Muito mais. Não precisa ficar sofrendo lá, não. E, gente, você só usa 3 ingredientes. Você só usa 3 ingredientes. Água brincada. Aqui, ó. Mostrando marca mesmo. Cara dela. Tá, vai. Thumbnail. Nossa, Google slime. Vai, 3 vezes em thumbnail. Eu tô com medo de grudar slime na minha cara. Ô, gente, a gente não sabe colocar direito o thumbnail. Sim, thumb, no caso. Que louca, tá batendo o pé. Mendiguez. Que louca, tá matando aí a slime. Eu tô tipo, não. Não me mate. Eu sou inocente. Olha, gente, ela tá ficando Aí boa. trocou. Deixa eu ver. Mano, a dela da Lauren tá Tá ótima. meio grudenta, tá? Meio grudenta. Mas tá boa. Vamos ver se ela tá clique? É, só que preciso colocar só um pouquinho mais. Nossa, gente, tá meio chicota. Não, Gente, ela se tá vocês perfeita. estiverem ouvindo barulho de chuva, É não porque que aqui tá chovendo. hoje foi o dia... Hoje é o dia em que vai mudar a minha vida. Eu descobri a forma da receita da slime. A cara dela. Já. Que lixo. Gente, não ligue para as tosses. Porque meu pai tá meio ruim. É que ele fuma, né? Então, Não fala faz nada. mal fumar. É, eu já falei pra ele tá tomando remédio. Ele tá Ah, não sei. louco. Ai, nossa, vocês viram? Devia colocar o replay, só que a gente não sabe quase fazer nada no YouTube. Hoje... A, B, C, D, E, F, G, A H, I... Lauren não sabe cantar, então cala a boca. Não, a Lauren não sabe cantar o ABC. A, B, C, D, E, F, G. A Lauren não sabe cantar o ABC. Uau! Não, imagina, a Lauren cantando pra você A, B, C, G, L, H, O, N, O, besta, idiota. Uau! Chega de cantar, né? Tem foco. Eu tava por aí, andando na minha bike. E no meu pezinho tinha um tênis da Nike. Eu olhei pro lado e vi um macaco.
Sopa de macaco, sopa de macaco. Sopa de Uau. macaco. Deu ruim? Deu ruim mesmo. Não, já desgrudou. Aí que eu vou ter que entrar Na escola, não dava bola, que tantas vezes já me fez chorar. Chorar pra quê? Se hoje o mundo deu voltas, ela quer de volta. O menininho que andava a pé e mole, só que hoje tem tal da nova meiota. E tu fez de copa. A gente já falou, pai, pelo amor de Deus. Chorar pra quê? Vai lá. Chorar pra quê? Se hoje o mundo deu voltas, ela quer de volta. O Tá, chega, menininho. acabou. Aí o porteiro chega. E aí, sua filha da mãe. Chega de dar mensagem, vai levar multa. Problema é Deus, eu vou levar multa. Uou! Ninguém te perguntou se eu vou levar multa. Porque se tivesse te perguntado, você estaria dando a resposta. Uou! Teve um dia que a mãe da Lori falou, a Isadora, que vocês não conhecem, a metida. Ela, tipo, ela tem bastante. Aí, tipo assim, gente, a gente tava. Ela tava riscando a cama dela. Aí a mãe dela deu muito sorte. Uau, ela fez. Porque ela falou assim: você pode. Como que era? Era tipo, para de riscar a cama da Lori, porque ela não tem. Ela só tem. Ela só tem uma cama. E você que tem 300 mil camas? E aí, não. Aí a minha mãe foi embora. Uou! E ela ficou com cara de sem graça. Foi. Minha mãe mês perguntou. passado. Mês passado. Não, foi em janeiro. Então, mês passado. Março. Mês passado. Gente, acho que a minha já dá pra pegar na mão, porque olha aqui. Ninguém viu nada. Gente. A minha tá meio metálica, ó. Vamos fazer tanto. Gente, a minha tá meio metálica. Deixa eu ver. Ó. Tá, vamos fazer tanto. Tá, gente, pera. Só deixa eu tirar essa carne da minha mão. Ô, gente, isso não vai ser tão tá? Porque não sabemos. Não, fazer eu sei thumb. fazer, calma, vai. Pera, menina. Uma louca ali. Louca. Vai. Ai, Tem um slime no cabelo. vai logo. Que louca. Foi. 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 Cuida slime no meu cabelo, mas a gente Me vai lavar ajuda. então. Então, não importa. Tô limpando aqui o pote, ó. Tá boa. Eu vou colocar mais, por quê? Eu coloco o pote inteiro. Meu Deus! Olha isso, gente. Não, mas a Nicole foi pegar o negócio. Aí ficou uma teia de aranha. Não, lembra o Nicolas lá com a teia de aranha? Nossa, eu juro. Não parece que tem. A minha tá metálica, olha aqui. É, a minha também, ó. Tá meio metálica, ó. Olha, gente. Nossa, a minha tá muito chique. A Sofia Fernandes fala que não pode aparecer esses risquinhos. Tipo esse, entendeu? Só que... Por quê? Porque é bórax que não tá misturado. Mas a gente não tem bora. Então, Isso. e o nosso nem aparece. E a gente nem usa o bórax. Ela deve estar metálica por causa da cola. Não, da cola, da glicerine. Gilete, glicerine. Oxi. Vamos tirar. Eu sempre fico falando que essa... Coloca um pouco negócio- aqui. Um pouco do quê? Isso. Nessa daqui, gente, a gente vai colocar... Corando isso aqui. Eu preciso ainda dar um presente de aniversário dela. Que é sexta. É, e depois a gente, outro dia, a gente grava um vídeo mostrando nossas slimes, né? Que são duas e ela 3. É, 3. E a Nicole, não, a Nicole. É 3, sim. Não, tira aqui pra mim. Com a colher, pega a colher. No colher. Gente, não liga que eu falo colher aqui. Eu falava assim, de cara pequena. Que noob! Consegui tirar. Pronto. Obrigada. Faz bolinha, faz bolinha. Assim, ó.
Faz isso, ó. Tá dando. Não, eu vou fazer bolinha. A bolinha sempre adianta, tá, gente? Sim. Agora Ô, gente, tira com a colher. vamos ver, Tira tá? com a colher. Rápido, rápido. Isso, vai. Tira, mendiga. Acho que- Gente, meleca, gente. Meleca, Lorena. Pode tá pulando pra esse maluco. Pode tá me ajuda. Pode sair daqui. Tem uns dois de slime no meu braço. Ainda bem que já tá usado. Ô, Nicole, você gosta dessas telhas dele? Gente, de ver. Água bonita. Ah. Gente, meu acho que ficou pra trás. Pera. Tô igual louca aqui. Não consigo tirar. Nicole tá pendurado. O quê? Calma. Pera. Não mexe. Caiu? Não caiu. Tá grudado. Que não- Caiu agora. Ajuda. Grudou no meu braço. Sai daqui. Tô bem longe de você, tá? Num dia. Ai, ainda bem nessa atração do vídeo. Ô, gente, eu não vou conseguir. Não, o quê? Entendi. Louco, que medo. Ô, gente, eu não vou conseguir. Gente, eu tô tentando dar um ponto. Vou colocando um pouquinho assim, ó. Essa daqui tá o vídeo. Tá de menos ainda. Tá com 17 minutos. 17. Ah, mas o outro tinha 20 minutos. Sim. Agora, o nosso vídeo sempre vai ser de 20 minutos. Pronto. Não, mais de 20, ué. O vídeo tem que dar certo. É, gente. Não tem tanto tempo de tempo. Onde coisa jogou? O negócio na minha perna. Mendiga ela. Aí não, imagina. Tô colocando a slime. Aí ela tá errando. Vamos ver se faz clique, eu quero ver. Eu tô tentando fazer isso porque, ó, se eu paro, acontece. Ô, Nicole! Eu consegui, ó. Parabéns. Obrigada. Ô, Nicole, você vai me dar um pouquinho. Buquê? Um pouquinho, um pouquinho. Buquê de flores? Dá um pouquinho. Dá um pouquinho. Não, aqui. Dá um pouquinho. Por quê? Você pegou tudo da minha mão. Minha mão tá toda suja. Ninguém mandou fazer pouco. Eu não fiz pouco. Ah, gente, eu não vou reclamar, né? É porque essas slimes estão boas. A minha só tá grudenta, sabe por quê, gente? Porque minha mão tá quente, a noob aqui. Eu não segurou o gelo. Vou segurar gelo agora. Tô brincando, gente. De pé no meu banco, mendiga. Gente, se eu ficar chamando ela de mendiga, noob, burra, a gente sempre se chama assim, tá? É, a gente não, a gente sempre, às vezes sempre fala coisas, tipo, a gente fala sempre, Coisas juntas. a gente fala, vai, tipo, 1, 2, 3, noob, viu, gente, eu nem falei pra ela falar noob, Tá falando outra coisa. você é de mendigo, você é de mendigo, Vai próximo. Precisam ir noob. oi, Colinhos, Você falou noob? falei, Você acertou, ué. acertei, Mãe, depois vamos tomar banho. gente, minha mão fica super branca, olha isso, Nicole, Mãe, tô lavando a louça. tá lavando a louça. Tô lavando a mão, isso sim. Tá lavando a louça. Não vou ver nada. Ai, esse óleo tá boa. É que só não tá gelada, a minha tá quente. Isso aí. Aquela sua slime tá boa, grudando na parede. Por que tu... Deixa aí, noob. Você colocou na sua. Falsa. Não, tira slime do seu cabelo. Eu juro que eu pensei que era slime. Nossa, Nicole! Olha quando eu faço isso, ó. Clique. Olha quando eu estico. Fica um monte de bolinha quando
clique. Ó, gente, ó. Nicole, filma aqui pra mim. 20 minutos. Tudo bem. Ó. Linda, lindinha. Ô, gente, a minha tá burger, a minha tá tudo. Olha isso. A nota de nós duas tá a Olha mesma isso. coisa. Não, mas olha isso. Nicole, Lori, olha o que você fez, noob. você que quis. Ah, obrigada. Aqui, ó. Seu coisinho. Não precisa. Vamos olhar mais ainda. Ó, gente, grava aqui pra mim. Eu vou pegar gelo. Gelo. Onde tem gelo? Ó, gente. Vai ter um tequinho aqui Onde pra tem segurar. gelo, noob? No bicho? Tem gelo? Não sei. Não é no Boa, computador. agora... Aqui, ó, Pronto, gente. gelo. Tô com o Gatorade. Aqui, ó, gente. Ó. Lori, adivinha o que tem? Grastroio. Peguei, tá? Olha isso, gente. Ah, não deu o efeito burger. O efeito não é da sua conta. O efeito do não é. Quer? Essa conta. Uau! Não gosto de uva. Você não gosta mais de Eu uva? gosto de uva verde. Também, mas essa daqui... Merda. Deu. Ninguém viu nada. Esse daqui tá usado. Nicole, Deus me ajuda. Mudou. Olha, tem sorvete. Ô, Nicole, eu tô sofrendo aqui. Olha que sorvete. Que merda é essa? Passa gelo. Gelo é bom pra vida. Passa gelo, mendiga. Não entendi? Não entendeu? Passa gelo. Ela tá comendo gelo? É isso mesmo. Passa gelo. Olha bem, Nicole. Você escorrega. Ela tá preso no gelo. Tá preso no gelo. Sai daqui. Sai. Acabou. Vira a cadeira, mendiga. Mendiga. Nem caiu no gelo ainda. Caraca, gelo é mutante. Daqui. Pera, você viu? Tirei. Que bom. E caiu. Caraca, procurando. Onde está o gelo? Não, é pra cá. Aqui. Não, amiga, esse daqui é gelo, querida. Só que não vai brigar. Não. Vai pra lá, minha filha. Passa gelo na slime para não ficar grudenta. Ó, o barulho da minha, ó. Aqui, gente, ó, gelo é bom pra vida. Mas fala, eu tô doente por causa do gelo. Olha, gente, ela tá... Olha. Gente, vocês deveriam ver a minha tá super boa. Tá igual a da Lori. Ó, gente. Eu tô com jogando. nada. Tá, gente, eu vou guardar a minha. Gente, vai parar o vídeo porque já deu 23 minutos com 27. É. Eita. E o vídeo inteiro, a gente tem que, né, tentando fazer Sim. Pera aí, gente, eu só vou pôr a slime aqui no meu potinho. Eu falo. Gente, Louca. Vamos depois aqui tomar banho? sim. Não quero ficar com essa slime. Vai, Nicole. 24 minutos, rápido. Tá, gente. Peraí. Quero falar aí, mendiga. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like. E tchau, gente. Tchau. Não é slime nada. Que burro. Deu